um paraíso, um oásis de beleza, um povo cheio de fé. A pura natureza aqui em Guamaré, os mães de suas praias e as donzelas de saias, sabe mostrar o que não quer. O pôr do sol, a mais bela paisagem desse litoral, e tudo acontece no tom natural, tendo o toque de Deus, foi ele que nos deu este brilho divinal. Que terra é esta, pequena em tamanho, grande em beleza, e tanto nos orgulha as suas riquezas, foi nos presenteada pela natureza. Terra de João, terra de Maria, dos que fecham os olhos e oram, dos que rezam Ave Maria, da catadora de búzios, do homem da pescaria, do vendedor do mercado que vende a roupa da festa, gritando para os clientes, só minha roupa que presta. Ô terrinha abençoada de gente boa e honesta, terrinha de Conceição ajudada por navegantes, Conceição a padroeira, navegante a coadjuvante, que deixa o pescador protegido e confiante. Terrinha do ouro negro, do ouro branco também, dos que tem muito dinheiro, dos que não tem um vintém, dos que andam só de carro, dos que andam só a pé. Tudo isso e muito mais é a nossa Guamaré.